aí, mano? E aí, rapá? E aí, meu camarada? Estou aqui em frente ao sindicato e hoje uma luta pelos aposentados. Eu já sou um cara contemplado, mas a nossa luta é por você. E aí, mano? Vamos lá! De volta, meu amigo, não é só porque a gente sai da ativa que a gente não fica ativo. Muito mais agora que tem energia, tempo e liberdade. E estamos aqui exatamente contra o que o governo quer fazer com essa e com todas as categorias. O fato é, aqui o cidadão trabalhador está fazendo a parte dele. Aqui a gente luta pelo trabalho e pela aposentadoria. Sacanagem, safadeza. A partir de amanhã. Cidadão, entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Então vamos lá, primeira nota sorteio.
o foco, a luta por dignidade, pelo trabalho. Porque só existem duas coisas que movimentam o planeta: o trabalho e a família. Dito isso, cidadão, entenda de uma vez por todas: se você não fizer a sua parte, ninguém faz.